tem nos chamado à intimidade com Ele. E cada dia mais nós o desejamos, nós ansiamos por aquele momento em que podemos parar tudo, estar a sós com o Senhor, ouvindo a Sua voz, conhecendo cada vez mais, comendo da Sua palavra e alimentando a nossa alma. Ansiamos por viver todo o tempo na presença do nosso Senhor. Ele é o amado das nossas almas, amém? Amém. Vamos declarar isso a Ele: Senhor, somos apaixonados por Ti.